Boa ideia eu ir para Jimmy ver quem é. Do que eu. Lá está ele. Darius. Você nunca descansa? Depois da Macedônia, depois do caçador, lugar nenhum no mundo grego é seguro. Não pra nós. Sem mais descanso, sem parar de correr. Sem lar, sem conexões. Parece ser uma vida solitária. Mas ainda é uma vida, Alexios. E a alternativa... Antes uma vida solitária do que perder tudo. Nima vai se juntar a nós? Por isso mandei a mensagem. Problemas? Viemos para a Caia em busca de um navio em curso para terras distantes. Um plano simples, mas assim como muitos. Ele se complicou. Aquela frota vai a Patras. Não é a primeira. Há alguma coisa errada. Patrulhas militares incansáveis, bloqueios navais... Nima foi assegurar um barco para nós, mas ela ainda não voltou. Você deve ter alguma ideia sobre o que houve com a Nima. Ela é esperta, sabe ficar escondida. Com tantos militares posicionados em Acaia, é mais provável que esteja escondida do que... Vamos achá-la, Darius. O que acha que está acontecendo? Algo grande. Nima deve ter descoberto mais sobre a situação naquele local. Pode ser a Ordem. É mais um motivo para achá-la. Encontrá-la não será difícil. Ela foi a caminho de Patras. Então é onde vamos começar. Me siga. Já fiz isso com mais altura. Ei! Você aí! Em cima do telhado! Sim? O telhado não é seu! Tem razão. Me siga! Olha para ele, Zorina, moleque! Algo aconteceu comigo em algum lugar em Patras. Temos que encontrá-lo. Sim, Darius. Nós vamos. Após a Macedônia, mas antes de Acaia, o que você e Nima estavam fazendo? Resistindo. Que chato. Você esperava que eu compartilhasse grandes contos das minhas aventuras lendárias? Bom... Sim. Nos mantivemos nas sombras, nos afastamos das pessoas. O tédio é seguro, Alexios. A aventura... E o caminho se dividiu. Armadura pesada e sangue. Nenhum corpo.
Nima devia estar com pressa quando deixou este lugar. Essas armas não eram de Nima, mas de um soldado. Vá procurando. Darius, não há sinal da Nima. Apenas provisões e equipamentos militares. Está evitando ser avistada. Ótimo. Um caminho que leva até as montanhas. Vamos. Como tem certeza de que a Nima passou aqui? Às vezes é preciso olhar e pensar com mais afinco. Haviam guardas na ponte. Você não os percebeu? Estava bem exposto. Nima não deixaria de notar. Pra ver. Estão procurando alguma coisa. Veja como se comportam. Eles querem sangue. Eu posso ajudar. Precisamos de um plano. Se Nima estiver ali, pode se envolver em uma luta terrível. Se ficarmos calados, podemos pegar um guarda de cada vez. Exato, portador da águia. Limpe a área, em silêncio. Veloz, em silêncio. Em silêncio, Alexis. Você pega aqui. Ela não pode ter ido longe. Eu pego este aqui. Revisem a área. Pode ser. Bom. Ugh!
Anima. Alexios. Confie em mim. Falei que nos veríamos de novo. Ter razão o tempo todo deve dificultar a sua vida. Um peso que tento suportar ao máximo. Bem, é bom te ver outra vez, Alexios. E fico feliz em te ver. Quando soube que você podia estar em apuros... Você pulou no cavalo e correu para me resgatar? Talvez nem precisasse desse resgate. Talvez. Minha filha. Temos algo a resolver. Temos que achar minha mater. Ainda há pessoas precisando da nossa ajuda. Pessoas que acabaram ilhadas em Acaia. Eles foram levados para um forte. Não fica longe daqui. Vou para lá agora. Mais soldados podem vir revistar o local. Se deixarmos os corpos expostos, iremos atrair atenção indesejada. Vou reunir os outros enquanto você esconde os corpos. Eles estão presos no forte, no topo do penhasco. Volte com cuidado. Traz a minha mater de volta, por favor. Eu preciso ir ao forte.